a possibilidade de buscar 3 pontos e no último jogo buscar uma classificação. Sabíamos que dependíamos depois dos outros adversários, mas todo mundo acredita e acreditava, pode ter certeza disso. E enfrentar o Fortaleza, uma equipe fortíssima. A equipe do Botafogo buscou, fizemos os gols necessários. E aqui não adianta a gente estar se lamentando, os atletas são bem cientes. 48, penso eu, na segunda etapa, já tínhamos sofrido um dos gols aqui em casa contra o Asa. E quando passou os 40, depois que nós fizemos o gol, a gente até passando algum recado para os nossos atletas: fecha ali, não se toma mais gol, é 3 pontos e a gente briga até o final. Mas salientar bem que o grupo realmente buscou, tivemos grandes oportunidades, até de ter ampliado o marcador. Temos esse jogo importante contra outra grande equipe que está brigando para uma classificação. E o jogo na arena, um jogo bom, mesmo fora de casa. Todos os atletas gostam de jogar, eu sempre friso isso, contra grandes clubes. Como mais uma vez, vamos para finalizar a competição. Eu sempre digo, aqueles que for para esse jogo, vai ter que se doar, honrar essa camisa que vestiu até agora e fazer o seu melhor nesse último jogo. E agora é se apresentar a semana, ver aqueles atletas que realmente vai estar apto, se não tomaram cartão, mas aqueles que nós possamos levar a Natal no último jogo e fazer esse bom jogo contra uma grande equipe que é o América.